English in 5 minutes. My name is Ana. Thank you very much for being here watching this video. Olá, seja bem-vindo ao meu canal Inglês em 5 minutos. Meu nome é Ana. Muito obrigada por estar aqui vendo este vídeo. Well, today I have 48 common phrases. Hoje eu tenho 48 frases comuns para você utilizar em diferentes situações aí do seu dia a dia, tá bom? Vamos lá então. Common phrases to ask how someone is. Frases comuns para perguntar como é que alguém está, né? Para você expandir um pouquinho o seu how are you. Então, what's up? What's up? What's up? Nosso what's up você pode utilizar como e aí, né? What's up? E aí, como é que vão as coisas? What's up? What's new? What's new? E aí, o que, que é de novo, né? Quais são as novidades? What's new? O que, que é de novo? Quais são as novidades? What's new? What have you been up to lately? What have you been up to lately? What have you been up to lately? É o que, é que você tem feito ultimamente? Esse lately dá a ideia de ultimamente. Então, what have you been up to lately? O que, é que você tem feito ultimamente? Né? E aí, o que, é que você tem feito ultimamente? How's it going? How's it going? How's it going? Vai, how's it going? Como é que vai a vida? How are things? How are things? Como estão as coisas? How are things? Como as coisas estão, né? Como é que estão as coisas? How's life? How's life? Como é que a vida tá? How's life? E aí, como é que a vida tá? Todas essas frases, pessoal, é interessante você notar que elas são bem, né? E aí, como é que vão as coisas, como é que tudo tá, tá? Realmente para você expandir um pouquinho o seu how are you, como é que você está, ok? Então, olha só. Common phrases to say how you are. Agora, frases comuns para dizer como você está, né? Do mesmo jeito para você expandir um pouco o seu I am fine. Eu estou bem. I'm fine, thanks. How about you? I'm fine, thanks. How about you? Eu estou bem, obrigado. E você? How about you, né? Esse how about a gente está devolvendo. Esse how about a gente está devolvendo a pergunta. Então, I'm fine, thanks. How about you? Estou bem, obrigado. E você? Pretty good. Pretty good. Estou muito bem, né? Pretty good. Muito bem. Same as always. O mesmo de sempre, né? Same as always. Sem novidades. O mesmo de sempre. Tem nada demais, não, né? Not so great. Not so great. Bem não, not so great, não, muito bem não. Could be better, could be better, could be better, poderia estar melhor, né? Could be better, poderia estar melhor. E can't complain, can't complain, can't complain, não posso reclamar, né? Can't complain, can't complain, não posso reclamar, né? Can't complain. Can't complain. Posso reclamar, né? Nossa, eu não tô a mil maravilhas, mas poderia estar pior. Então, can't complain. Common phrases to say thank you. Common phrases to say thank you. Frases comuns para dizer thank you. Então, frases comuns para agradecer, ok? Então, I really appreciate it. I really appreciate it. I really appreciate it. Olha, realmente, muito obrigada, tá bom? I really appreciate it. Eu realmente apreciei, eu realmente gostei. Então, muito, muito obrigada. I really appreciate it. I'm really grateful. I'm really grateful. Olha, eu estou muito agradecida, ó. I'm really grateful. Muito, muito obrigada. I'm really grateful. That's so kind of you. That's so kind of you. Oh, that's so kind of you. Isso é tão gentil da sua parte, né? That's so kind of you. É tão gentil da sua parte. I owe you one. I owe you one. I owe you one significa, ó, oh, tô te devendo uma. I owe you one. Eu te devo uma, tá bom? Brigadão, eu te devo uma. I owe you one. Common phrases to respond to thank you. Common phrases to respond to thank you. Então, ó, frases comuns para responder o obrigado, a pessoa te agradeceu e você quer responder lá, ó, no problem, no problem, né, sem problemas, não foi nada, ó, no worries, no worries, sem preocupação, não foi nada demais, né, sem problemas, no worries, don't mention, don't mention, ah, nem foi nada, don't mention, foi nada demais, my pleasure, prazer foi meu em te ajudar, então my pleasure foi
Uma satisfação te ajudar. My pleasure. E anytime, anytime. Disponha. Anytime, disponha. Ok? Common phrases to end a conversation politely. Common phrases to end a conversation politely. Frases comuns para finalizar uma conversa educadamente, né? De maneira educada. Você está precisando ir? Aí você não quer falar, ó, tchau, falou. Aí você vai dar ali uma suavizada na despedida. It was nice chatting with you. It was nice chatting with you. It was nice chatting with you. Foi bom falar com você. Aí você já dá três tapinhas lá no... It was nice chatting with you. Anyway, I should get going. Enfim, anyway, enfim, I should get going. É melhor eu ir, né? Deixa eu ir. Aqui em Minas a gente fala, deixa eu ir indo. Deixa eu ir. Então, anyway, I should get going. Enfim, deixa eu ir, né? Eu deveria ir. Ok? Pessoal, lembrando que essas frases que eu estou trazendo aqui, a maioria delas são expressões. Então, a gente não traduz literalmente ao pé da letra, porque senão nem faz muito sentido, tá? Então, são expressões. A gente não tem o sentido literal, ok? Common phrases to ask for information. Common phrases to ask for information. Frases comuns para pedir informação. Frases comuns para pedir informação. Claro que você sempre pode usar o can you help me e perguntar, né, o resto da pergunta, mas enfim. Do you have any idea? Do you have any idea of? Você tem ideia de como é que faz isso aqui? Would you happen to know? Would you happen to know? Por acaso você saberia? Tananana. Ok? Então, você coloca lá no início e termina a sua pergunta. Do you have any idea? Would you happen to know? Ok? Common phrases to say I don't know. E agora, frases comuns para dizer que você não sabe. Common phrases to say I don't know. Common phrases to say I don't know. Frases comuns para dizer que eu não sei. I have no idea or clue. I have no idea. I have no clue. I have no idea. Eu não faço a menor ideia. I have no clue. Não sei mesmo. Não tenho a menor ideia. I have no idea. I have no clue. Eu não sei. Não faço a menor ideia. I can help you there. I can help you there. I can't help you there. Ah, eu não consigo te ajudar aí porque eu não sei disso. Ah, desculpa. Eu não vou conseguir te ajudar porque eu não sei também. I'm not really sure. I'm not really sure. Eu não tenho muita certeza. I'm not really sure. Né? Eu não tenho muita certeza. I've been wondering that too. I've been wondering that too. Ó, eu também queria saber, viu? I've been wondering that too. Eu tenho me perguntado isso também. Né? Eu estou me perguntando isso também. Eu estava me perguntando isso também. Ou seja, eu queria saber também. I've been wondering that too. Eu também queria saber. Eu não sei. Ok? Common phrases for agreeing. Common phrases for agreeing. Frases comuns para concordar. Se alguém diz alguma coisa, você quer concordar. Exactly. Exactly. Exatamente, né? Exactly. Exatamente. Absolutely. Absolutely. É isso aí mesmo. Absolutamente, né? Absolutely. Exactly. Absolutely. That's so true. That's so true. Isso é tão verdade no sentido de maior verdade, né, de todas. É isso aí que você acabou de falar. That's so true. That's for sure. That's for sure. Com certeza, né? That's for sure. I agree 100%. I agree 100%. Ah, concordo 100%. Concordo totalmente. I totally agree. I agree 100%. I couldn't agree with you more. I couldn't agree with you more. Eu não poderia concordar mais, né? Eu já concordo tanto que nem tem como eu concordar mais. Então, I couldn't agree with you more. Concordo demais com o que você falou. I couldn't agree with you more. Common phrases for disagreeing. E agora, frases comuns para você discordar, ok? I'm not so sure about that. I'm not so sure about it. I'm not so sure about that. I'm not so sure about it. Ah, eu não tenho muita certeza nisso aí, não. I'm not so sure about that. Não tenho muita certeza sobre isso, né?
That's not how I see it. That's not how I see it. Não é minha opinião, né? Não é assim que eu enxergo isso. Eu não concordo muito com você aí, não. Not necessarily. Not necessarily. Not necessarily. Não necessariamente, né? Not necessarily. Not necessarily. Not necessarily. Não necessariamente. Not necessarily. Não necessariamente. Common phrases to respond to great news. Common phrases to respond to great news. Frases comuns para responder a ótimas notícias. Alguém te falou alguma coisa e você quer responder aquilo ali. Então, ó, that's great. That's great. Que ótimo, né? That's great. How wonderful. How wonderful. Que maravilhoso. How wonderful. Ó, que maravilha. Awesome é muito usado, awesome, né? Awesome. Nossa, que incrível. Awesome. Incrível, né? Awesome. Incrível. Common phrases to respond to bad news. E agora, frases comuns para responder a más notícias. Oh, no. Oh, no. Que pena, né? That's terrible. That's terrible. Isso é terrível. That's terrible. Isso é terrível. I'm so sorry to hear that. I'm so sorry to hear that. I'm so sorry to hear that. Eu sinto muito em ouvir isso, né? I'm so sorry to hear that. Eu lamento, eu sinto muito por ouvir isso. Nossa, que pena, né? Common phrases to invite someone somewhere. Common phrases to invite someone somewhere. Frases comuns para convidar alguém para algum lugar. Are you free? Are you free? Você está livre? Tal dia lá, Saturday night. Are you free Saturday night? Você está livre? Sábado à noite, por exemplo, você vai substituir aqui pelo horário e dia que você quiser, né? Are you doing anything Saturday night? Are you doing anything Saturday night? Você vai fazer alguma coisa sábado à noite, né? Você já tem planos ali? Are you doing anything Saturday night? Do you wanna, example, see a movie? Do you wanna see a movie? Você quer ver um filme? Do you wanna, você quer fazer alguma coisa? Lá o exemplo, see a movie, ver um filme. Então, do you wanna see a movie? Você quer ver um filme? Would you like to, would you like to, você gostaria de join me for dinner? Join me for dinner? Would you like to join me for dinner? Would you like to join me for dinner? Olha só, tem uma grande diferença aqui em relação à formalidade nessas duas frases, né? Do you wanna é bem informal. E would you like, bem formal. Então, would you like to join me for dinner? Você gostaria de se juntar a mim para jantar, no jantar? Ou seja, você gostaria de jantar comigo? Ok? Bem, então essas aí foram 48 frases bem comuns para você expandir um pouquinho o seu vocabulário. Eu vou deixar todas elas aqui na descrição ou fixadas no primeiro comentário, ok? Então espero que você tenha gostado, bons estudos e até o próximo vídeo.